Na moral, eu amo mulher maluca, mané. O cara que não tem mulher maluca, o cara não tem propósito na vida. Porque mulher boa é a mulher que faz o homem passar vergonha, que grita no meio da esquina. Pode estar a mãe, pode estar o tio, os caras da boca, pode estar a polícia abordando o garoto, que ela vai fazer ele passar vergonha. Porque mulher boa é assim. Se você não tem uma mulher que é maluca, que não surta do nada ela tá bem, do nada ela fica mal, do nada ela fica de cara feia, do nada ela quer te agredir, do nada ela quer ir embora, do nada liga pros pais, faz uma simulação que você meter a porrada nela, vai parar na delegacia, dar uma queixa de você. Se você não tem essa mulher, você não tá na terra a troco de nada. Porque a mulher boa pra mim é a mulher maluca, a mulher do nada. Eu gosto da mulher louca, Deus. Obrigado, pai, por ter uma mulher que é maluca, que é surtada, que do nada briga comigo, do nada quer me meter a porrada, do nada taca fogo na minha roupa e ela volta, do nada ela vai no baile lá fazer eu passar vergonha. Porque mulher boa é essa, então valoriza.